Olá, boa tarde. Nós somos uma empresa com mais de 7 anos de mercado, hein? Aproveita aí, ó, já deixa seu like aí, deixa seus comentários. Nós somos fabricantes, somos uma empresa de engenharia, então fabricamos cargas de RF, divisores, atenuadores, cargas de potência, antenas dual band, antenas comerciais para uso de transmissor de FM, antena para transmissão de rádios VHF, UHF, repetidoras, etc. Esse é o nosso produto aqui, ó. É uma antena dual band, né? Desenvolvida aqui pela nossa engenharia. Ela opera até 200 watts, tá? Ela, ela foi projetada para trabalhar no mastro de 3 quartos, né? Ou fixar diretamente na torre. É uma antena dipolo. Com ela também vai uma haste de aço inox, né? Dá para a gente observar aqui. Que vai fixada aqui, ó. Que opera o conjunto da antena, tá? Ela é desmontada porque se não correr na entrega, ou cobra 5 vezes o valor do frete para poder entregar. Então vamos ver a nossa situação aqui, tá? Ó. Você comprou aqui ó, um HTzinho Biofing aqui, ó. Dual Band, que aumentar a cobertura dele até 15 km. Para esse HT aqui, hein? Você usa a nossa antena aqui. E para esses rádios de potências maiores, você fala superior a 20 km, 30 km. Depende da região e altura que foi instalada a antena. Esse aqui, no caso, aqui é um rádio Dual Band, né? Ó. Não sei se você já conhece. Rádio muito bom, famoso aí, funciona. E tem uma nova versão que é uma quadriband. Tá vendo? Dá pra gente ver aqui. E nós vamos também começar a operar com essa antena em quadriband, tá? Como somos engenharia, só a gente recalcular a antena lá. E breve vai ter um lançamento de uma antena quadriband. Ideal para seu radinho móvel aqui também. Tá? E é isso aí, gente. Somos uma empresa de engenharia com 4 anos de mercado aí, ó. Gostou? Deixa seu like aqui. Não esquece de se inscrever no canal, deixar seus comentários. Isso ajuda a nossa empresa também, tá? É isso aí, ó. Aumentar a cobertura e falar muito longe aí no seu condomínio, seu sítio, sua chácara ou até na cidade, né? Para serviços de entregas de gás, motoboys, etc. Nossa antena dual band aqui. Ela tem uma versão aqui, ó, que ela tem um efeito guarda-chuva, né? O conector fica aqui embaixo aqui, ó. Aí você vai rosquear o conector aqui e vai um cabo diretamente sobre encomenda, né? Para rosquear direto no HT Biofing. Ou diretamente no seu rádio móvel aqui. No caso do cliente que ele vai usar os dois. Então, hora ele vai usar o HT com o adaptadorzinho, né, ó. E rosquear a antena. E hora vai rosquear a antena direto no transmissor. No caso que ele comprou um cabo aqui, ó, que nós fabricamos também. 15 metros de cabo. RG58, tá? E é isso aí, gente. Muito obrigado por ver nossos vídeos aí. Um abraço aí. Até a próxima aí. Conte com a gente aqui, tá? Não esquece de deixar seu like aqui e se inscrever no canal. Sempre oportunidades aí para rádio amador, rádios profissionais, rádios transmissores de FM, cargas de RF. Somos uma empresa de engenharia e podemos te ajudar aí na hora do aperto aí. Um abraço e muito obrigado aí. Valeu, gente. É nóis aí. Um abração aí.